Olá, seja bem-vindo a esse canal Ideia Louca do Top. Hoje estarei ensinando a vocês como montar essa motosserra da marca T-Maker. Vou montar passo a passo como montar. É uma máquina nova, nunca foi montada, não foi ligada. Vou ensinar vocês como usar os dois tipos de óleo e a gasolina. E também vou ensinar vocês como ligar ela, motor frio e motor quente. É totalmente diferente a maneira de ligar ela. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, aperte o sininho, compartilhe e dê o like e comente aí. se você é de alguma região que está assistindo esse vídeo aqui, ó, faça um comentário aí e escreva de onde você está assistindo esse vídeo, tá bom? Vamos lá? Bom, gente, aqui é os materiais que vem quando você compra a motosserra. Aqui está o motor, isso daqui é o freio da serra, isso aqui é um suporte de colocar a gasolina e o óleo, não tem o nível, né, certo, a medida certa. Isso aqui é vamos falar que é facão. Isso aqui é para colocar a corrente, né? Vem a corrente. Vem também uma chave, ó. Ela tem três utilidades. Tem a chave essa daqui, tem outra chave aqui e essa parte aqui para você tirar a vela, que vem uma vela para trocar a vela, essa parte aqui. E tem essas duas chaves L. Tem essa chave também. E esse daqui muita gente não fala, mas daqui é para você amolar a serra, entendeu? Quando é cega, você usa isso aqui para amolar. Muita gente não explica o que é isso aqui, mas isso aqui para fazer é uma lima para amolar. Isso aqui é a tampa da gasolina, né? Muita gente não sabe para que serve essa parte aqui. Essa parte aqui é para quando você colocar lá dentro, quando você destampar, ela não cair. Ela fica segura lá para não perder nos matos, essas coisas. Aqui ela fica dentro do buraco, do tanque. E a tampa não cai. Não é para partir isso aqui não. Tá bom? Isso aqui é a mesma coisa, do óleo. Isso aqui fica dentro do óleo. Aí quando você destampar, aí fica seguro dentro do encaixe do óleo lá. Para não perder também. E vem esses dois parafusos. Esse parafusinho aqui é dessa garra aqui, ó. E aqui é que vai aqui. Para segurar essa parte aqui. Beleza? Agora vamos fazer a montagem. Primeiramente você vira ela assim, ó, essa posição. Você pega aquela garrinha, não vai colocar desse aqui, ó, com essas pontas para baixo. Coloque ela para cima. Com essas três pontinhas, você põe para cima. Tá vendo? Aqui você põe tô com a mão só. Vou aqui, põe um parafuso. Não esquecer essa parte, a garra para cima. Não, você vai montar invertido. Pega o outro parafuso e vai para. E coloquei a chave mais grossa, tem uma fininha, e a chave mais grossa. Vou dar um aperto. Pronto, agora você vai pegar essa parte aqui, vai colocar aqui. Aqui você dá para usar os dois lados, esse lado aqui, ó, e quando você serra, vai usar essa parte aqui, ó. Conforme o tempo aqui vai desgastando, você pode virar o lado. E você pode, quando aqui estiver gasto de tanto usar, você pode desmontar e virar o lado, tá bom? E quando encaixar isso aqui, ó, tem uma guia, você não deixa tampando a guia, deixa um pouquinho assim, ó, para aparecer a guia.
vendo? Essa guia aqui, ó. Colocou. Ó, esse pouquinho a guia. Aí você vem com a corrente. Sempre pegue a corrente com a luva. Ó, a corrente ela tem uma seta. Uma setinha bem aqui. Isso dá pra ver. Ela tem que usar pra cá. Você pega ela. Coloca a seta pra cá. Aí ela vai encaixar. Ó, tem uma abertura aqui. Você vai encaixar aqui, ó. É onde que o óleo vai lubrificar ela. Deixa só assim, depois você aperta ela. Aí esse aqui é o freio. Ó, aqui a setinha, já está indicando já. Isso aqui é o freio que gira essa parte aqui que é da corrente. Ó. Se você fizer assim, ó, aqui tá sem freio aqui, tá folgado. Você for à frente, ó, para trás, aí dá o freio. Puxou para trás aqui, essa parte, aí dá o freio. Vai para frente, aí destrava. Destravou o freio. Esse aqui é o guia. É o guia que vai estar aqui nesse furo aqui, ó, que vai dar a regulagem desse facão aqui, ó. Vai para frente e para trás. Aqui é o que vai desenrosquear e enrosquear para essa aqui andar. Aí sempre for colocar, aí ver se essa parte vai entrar aqui dentro. Entrou. Ó, não entrou. Eu tenho que trabalhar ela para entrar. Só regular aqui que ela... Aí, entrou. Puxei um pouco a faca, entrou. Aí você pega a porca e vai enrosquear aqui. Se só dá um rosco, só para sustentar, não precisa apertar, só com a mão mesmo para essa aqui trabalhar. Se apertar muito, aí quando for mexer aqui para regular a abertura da corrente, isso aqui não anda. Mas deixa bem frouxo, só para isso aqui trabalhar. Essa chave aqui, ela é muito, ó, é anti-horário, já vai. Isso aqui é muito fino, não pega DTH, eu prefiro usar a minha mesmo. Essa aqui é mais larga, aí dá mais certo. Você vai, encaixa certinho. Encaixou, você vai apertando. Como fosse parafusando. Aí vai dando um aperto na corrente. Você vê que essa parte aqui, ó, vai ficar aparecendo mais, que tá afastando ela. Ó, tá bem seguro. Aí vê se tá com folga, se tem muita folga, aperta mais. De novo. Mais um pouquinho. Quando você for usar ela, ó, numa chave tá bom. Dando para girar, ó. Girou, aí você vai apertar os parafusos com essa chave aqui. Depois que encoxou bem a corrente, você vai apertando. Se deu um aperto, aí vamos para outro passo.
Eu virei ela. Agora essa parte aqui é onde que vai o óleo da corrente, ó. Aqui é o óleo da corrente. Isso aqui é a tampa. Qual óleo que é utilizado aqui para a corrente? No manual de instrução, ó, óleo da corrente. É 10 por 30, 10,30. Né? Aqui o óleo 10,30 para lubrificar a corrente. Aí pega a tampa, colocou o óleo, insira essa parte aqui dentro. Depois de colocar o óleo, aí tá tampado. E essa parte aqui é a gasolina. Que é a gasolina. Ó, pode ver que aqui, ó, tá escrito ali, ó, gasolina mais óleo. No sinal de imagem ali, ó, é um óleo de 2 tempos. Aqui vai a gasolina. Esse aqui é o recipiente que vai a gasolina, ó. Eles têm a medida, ó, 100 ml vai até os 600. Mas quando chega aqui 576, até aqui é gasolina. Até esse primeiro risco é gasolina. Até aqui é o óleo. Esse espacinho aqui que é o óleo. Tá vendo? Deu para entender? Primeiro risco é gasolina e o segundo risco é o óleo. Aí colocou aqui, aí enche aqui e vem com essa tampa novamente, coloca essa parte para dentro e fecha. Essa aqui é a chave liga e desliga. Esse aqui é o afogador. Já puxa para frente, para trás. Esse aqui é o puxador do motor, para ligar o motor. Aqui vai a parte do filtro, para trocar o filtro de ar. Aqui é o suporte para você pegar o motor. E aqui é o freio. Se você for para frente, aí trava a corrente não circula mais. E aqui, para destravar, é só puxar. Aí destravou. Agora vamos colocar os óleos, a gasolina na motor de serra. Se vira aqui ela de lado. Já comprei o óleo 2 tempos. Aqui, ó, que é o óleo 2 tempos que vai junto com a gasolina. A gasolina vai até essa marquinha aqui, ó. E aqui até aqui vai o óleo 2 tempos. Então eu já comprei o óleo para a corrente 10,30, que é o óleo da corrente. Agora só vamos colocar agora. Pronto, agora eu vou colocar o óleo 10,30, o óleo da corrente. Já fiz um furo aqui, ó. Vou colocar. É bem fácil, bem simples, não tem segredo. Aqui cabe, mas vai metade disso aqui. 250 de óleo. Pronto, encheu até a tampa. Esse aqui é a menorzinha, é do óleo. Você faz a dobrinha aqui para ela entrar. E ela estica lá. Ó, entrou. Aí vem aqui e tampa. Tampou. Viu a quantidade que usou? Bem pouco. Nem 300 ml não foi, ó. Foi 250 ml. O óleo da corrente. Agora vou colocar a gasolina e o óleo 2 tempos. Primeiro eu vou misturar o óleo aqui, né? 2 tempos na gasolina. Faço um furo aqui. Aqui
Eu abro. Ó, tem que completar. Aqui, vamos ver. Só pra ver. Mais um pouquinho. Só um pouquinho. Pronto. É isso aí, ó. Depois que mistura e balanço, misturar o óleo com a gasolina, aí não coloque direto, botou aqui, ó, não coloque direto, senão derrama bastante. Pega um funil ou coisa parecida, vou inventar uma coisa, veja só. Eu fiz uma adaptação aqui de como colocar gasolina aqui. Se você não tiver funil, uma garrafa PET, você corta, põe aqui na boca, vai a gasolina, bem mais fácil, para não derramar fora. Aí, sobrou um restinho ainda. Agora vem com a tampa, é a mesma coisa. Amassa um pouquinho ela aqui, ó, e põe aqui dentro. Colocou e tampa. Deixa bem enroscar bem certinho, não enroscar torto, senão espana a rosca. Fechou a gasolina. Fechou aqui também, que sobrou um pouquinho. Agora vamos fazer, vou ensinar vocês como fazer a ligação dela. Bom, primeiro passo que tem que fazer antes de ligar a máquina, eu vou ensinar você a ligar a máquina fria. A máquina nunca foi ligada, é a máquina fria. Toda vez que você for utilizar a máquina, ela está com o motor frio, você vai ligar dessa forma aqui que eu vou ensinar. Primeiramente, você põe o freio, põe para frente aqui, aí, freio para travar a corrente. Aqui aqui é o botão de ligar. Para baixo está desligado, para cima você liga. Ligou. Aqui é o afogador. Você puxa o afogador. Puxou o afogador, o que você vai fazer? Vai colocar aqui ó, no chão. Colocar no chão. Essa parte aqui para você colocar o pé. Não vai querer colocar aqui para puxar, pode dar acidente. Ou fazer assim. Você pode relar a sua perna e cortar. Põe ela no chão, com mais segurança. Põe o pé aqui. Com a mão esquerda, segura aqui. Tipo, empurrando ela para baixo, não para cima. Pondo ela para baixo. Com a mão direita, você vai puxar o cordão dela. Eu vou dar umas puxadas. Quando você ouvir um barulho de como se ela fosse ligar, aí você para e empurra o afogador. Depois que empurrar o afogador, aí você puxa de novo isso aqui. Vamos lá? Ó. Aí você deu um barulho como fosse ligar, você empurra o afogador e de novo. Você vê que depois que eu usei, a corrente folgou, ó, ficou bem folgada. Você tem que apertar novamente. Tem que afrouxar esses dois parafusos com a chave. Dá uma afrouxada. Afrouxou, aí você vem com a chave e aperta mais.
entrada. Você vê que ficou apertadinha. Aí você acosta de novo. Então, agora tá com o motor quente. Põe a trava. Não precisa mais puxar o afogador. Só liga ela quando o motor tá quente. Põe o pé aqui e puxa. Entendeu? Para. Depois que você usou já a máquina, vai guardar ela para usar outro dia. Você tem que fazer, tirar essa sujeira daqui, tirar toda a sujeira que é a parte da gasolina. Você limpa ao redor com pano, com pincel e esvazia o tanque de gasolina. Para guardar, tem que estar com o tanque de gasolina vazio. Se possível, dá até uma ligada dela para tirar toda a combustível de dentro dela. Aí quando for outro dia, pega a mesma gasolina e coloca e liga, faz o processo novamente. Liga, fogador que está fria, puxa o fogador, dá umas 3 puxadas até ela fosse pegar, aí empurra o fogador de volta e deixa aqui ligado, né? E você puxa aqui, quando está fria. Aí liga, beleza?